いやあ、ちょっと、したもの。もすいません、パパンセ。Está com essa máscara que está com medo de mim. Good boy, vovó. Good boy, good boy. Good boy, vovó. Wow. So bonitinho. Oh, this is a dog thing. Você gosta? So bonitinho. Deu um beijo, viu? Parabéns pra você, nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. For birthdays in Indonesia, I don't remember it. Yay! Each one is 45 years. They used to have that song that they would play before. It was like, Hoje vai ter uma festa. Música de aniversário? É, botaram toda vez antes do bolo. Ah, é? Aonde? No Brasil? No Brasil? Não, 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 obrigada, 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 obrigada. Não vou chorar, não vou chorar, não vou chorar, não vou chorar. Ah, que bonitinho, eu sinto. Ah, levanta direito. A cadeira que tá segurando. Ah, bonitinho. That's a gigantic strawberries around. Yeah. And there's the raspberries on top. Piki, piki, piki. Ora, ora, ora. Ainda tô com isso, né? Deixa eu pegar uma faca de verdade. I never saw a strawberry that big, and they have blackberries. Would you like some chocolate cake, Dad? Yes, please. I don't know how I know it. Huh? I know the words. You hear this in Brazil? What? Essa música, você não conhece a música? Não, sei. Li Delicious Cake. Very nice. E a Bahia tá aqui. $2. Tem padrão, grau, né? Ah, é, mas não vi, não vi negócio do grau, não. Perguntando? É. Será esse, isso aqui serve pra mim? Aí o cara vai perguntar, qual é o seu grau? Eu acho que ele fez de pateta. Eu sou uma velha brasileira. Eu sou uma velha decidida.
Amanhã eu não posso nem levantar os braços. Isso não vai conseguir. Yeah, they're tough, my pinatas. They're pretty tough. Que você bota? Cimento. Você bota cimento nisso ali. Uma bola embaixo, gozada, bonitinha ali. Que maldade. Li, eu não vou conseguir. Oh, meu Deus. Vou quebrar meu braço, hein? Você sabe. Amanhã eu não posso andar. Hey! Mother Iva! I don't want to go flying back. Não, bota cimento nisso. It's impossible. This thing is rock solid. You break it. Porque tá bonito. Que note, né? Sei lá, o que que você bota lá dentro, Cindy? It's unbreakable. Leo, que faz? Here, I'll have a go. Plus. Não, você quebra a mesa. Break the table. Table's fragile. Eu nunca vi uma coisa dessa. A dona da pinhada tá furiosa. Oh, gosh. Oh, gosh. God, it's totally unbreakable.